我写的。对，那不会吧？天美，你把水滴下去。Muri vai ganhar um pirulito. Viu, Murilo? Tem que ficar quietinho, Murilo, pra ganhar um pirulito, viu? É o último tubinho, viu? Já tá terminando. Pronto? Não, só mais um, vai mais um, vai mais um. Ganhou um bombom, meu amor. Pirulito. É porque eu digo bombom que ele gosta. Bem facinho. É, bem facinho. Tu gostou? Quer fazer de novo? Ainda bem que não doeu, não. Doeu? Doeu? Não, não doeu, não. Doeu, não? Só tá puxando o sangue. É, tem que puxar, né? Peraí, vai puxar quantos os bichos desse aí? São 6, 7. São 6. Esse é o último. Ele tá enchendo todinho. É. Rapidinho, enche. Rapidinho, o bicho enche.